O Pai intervém. E sabe o que, que ele diz? Não vai ser Benoni, não. Deus está mudando o nome. Vai ser Benjamim, filho da minha destra, filho escolhido, filha amada. Vai ser filho da destra de Deus, o filho da minha força. Vai ser filho da minha força. Deus está mudando decretos aqui. Diga: vem me visitar hoje aqui. Eu quero conhecer mais de ti. Diga isso. Falou que ia fazer algo às 18 horas. O ato profético está acontecendo agora, na viração do dia. Fazendo o medo bate retirada. Vocês ligarem na terra. Pegou seu papel aí? Tudo que vocês ligarem na terra terá sido ligado no céu. Se você fala em línguas, começa a falar. E tudo que vocês desligarem na terra vai ter ligação, mas vai ter desligamentos. Vai ter desligamento. Desligamento de coisas que Deus já disse que é para você sair há muito tempo. Desligamento de mesas que Deus disse que não é pra você. Deixa eu te dizer, assuntos do passado não vão mais bater à sua porta, porque você vai sair daqui resolvida. Diga comigo bem alto: eu vou sair resolvida pra viver o novo que Deus tem pra minha vida. O que é ligado no céu será ligado na terra. Quem sabe, Rachoralabadarabaxê. Se puder afastar um pouco as cadeiras, eu não sei como vai ser, não. Mas eu quero que esse ambiente seja preparado, você seja livre aqui. Pode empurrar aí as cadeiras, vai mexendo aí, movimento. Põe uma em cima da outra por enquanto. Oh, vai afastando aí. Fala assim: eu quero ficar livre. Porque hoje eu vou dar tchau para o meu passado. E vou viver o novo que Deus tem para minha vida. Já arrumou aí? Já vai afastando assim, ó. Isso, isso. Rachora lavache. Você tá preparada para ser cheia? Porque Deus descia na viração do dia para falar com Adão e Eva. Esse 18 horas é profético. O Senhor está descendo no seu jardim. Ele está descendo no jardim. Ele está vindo ao teu encontro.
Afastou aqui, ótimo. Já vem pra cá, mulheres. Vem. Já abriu espaço bastante aqui. Fica com vergonha, não. Vem pro altar. Vem. Vem com o teu papel. Deixa eu te dizer uma coisa. Preparada? Pra ter pés como das corças, vai correr muito. Tá preparada pra ter velocidade? Tá preparada? Não vai ficar atrasada e não vai ficar pra trás. Deus vai dar velocidade. O tempo que foi perdido, Deus vai dar velocidade. Porque haverá restituição. Até do tempo que foi perdido. Vai ter restituição até do tempo que foi perdido. Escuta aqui. Nós poderíamos, quando pensamos fazer essa conferência, a gente pensou jamais no final do mês. Porque final do mês é final do... Todo mundo sabe como fica a conta. Como que se faz a estratégia humana de pessoas que fazem conferência? Nunca faça uma conferência no final do mês. Não é verdade? Quem faz conferência sabe. Nunca faça no final do mês. A gente foi uma data, arrastou para outra. Ficou dia 31 de agosto. Eu não entendi. Mas numa oração em uma mesa profética conosco, o Senhor disse que não era 31 à toa. Porque amanhã é o quê? Amanhã é o quê? O início de uma nova estação de Deus para sua vida. O tempo de uma estação de Deus. De Deus. Amanhã é o início. Hoje é uma virada de chave. Dá pra ver? Quando alguém decide ser forte e corajosa. Tudo que as pastoras falaram, tá aqui. Que dia é hoje? Quantas vezes você se sentiu sozinha? Só como um. Quantas vezes você pediu a Deus por um recomeço? Quantas vezes você pediu a Deus pelo primeiro dia da sua nova vida? Quantas vezes você se sentiu sozinha, independente do tempo? Mas Ele estava com você em todo o tempo. Três em um. Pai, Filho e Espírito Santo. Em todo o tempo Ele estava com você, mas em algum tempo Ele não estava em você. Só que no novo tempo Ele está em você. E hoje você escolhe deixar o seu passado de lado, deixar o seu passado para trás. Independente se o seu passado foi de glória ou de luta. Independente se o seu passado foi de dor, de rejeição, de miséria, de falência ou... de sucesso, de glória, de aplausos. E aí você fica presa naquele passado. Naquele passado que você não consegue retomar mais. E não consegue viver o presente, enxergar o que Deus tem feito no seu presente. A presença dEle é o presente. A presença dEle dentro de nós é o presente. Nós não nos movemos por um papel, nós não nos movemos pelo que o Senhor fala e também não nos movemos por circunstância. Fim do mês não serve para fazer conferência. Porque nós nos movemos pela palavra. E na palavra diz que aquilo que você conecta na terra será conectado no céu. E aquilo que você desconecta na terra será desconectado no céu. E nessa noite... na viração, nós vamos desconectar o nosso passado. Nós vamos viver a presença do presente, para que nós possamos ter acesso à promessa. Não tem como acessar a promessa sem a presença. Então hoje, em ato profético,
você rasga o seu passado, separa o 3 do 1 e se prepara para viver o 1. Em 3 você vai rasgar esse papel, mas não vai ser apenas rasgar o papel. Você vai desconectar na terra aquilo que te prende no seu passado. E você vai conectar na terra o seu chamado para o futuro na presença em espírito e verdade. Então vamos lá. É um ato profético, é um ato de fé, mas acima de tudo é um cumprimento da palavra de Deus na nossa vida. Vamos lá, eu quero que vocês contem comigo como uma virada de ano. Vamos lá? 3, 2, 1. Você refletindo a face do Pai, você continuando com Ele, você saindo daqui levando Ele, você perdoando, amando, entendendo que o seu chamado não é só para esse útero, o seu chamado é para o renascimento, o seu chamado é para levantar a sua casa, o seu chamado é para restaurar o seu casamento, o seu chamado é para ser boca de Deus no seu trabalho. O seu chamado é para ser a Bíblia que eles não leem, independente da circunstância, independente do crachá, independente do que falam ou do que pensam. E hoje, talvez não esteja tão na cara o 3, porque ele está dentro, ele está misturado, ele está junto com você. E agora somos um em Cristo, somos ramos enxertados na videira e temos que dar fruto. Então não se esqueça, não saia daqui e deixe aqui no útero tudo que o Senhor está entregando para você nessa noite. Continue, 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 porque mesmo no tempo da caverna, Ele vai levantar outros colegas que vão entrar lá e vão te ajudar. Essa palavra aqui, esse ato profético, foi entregue na mesa da caverna. E aí a gente falou, se o Senhor está servindo esse banquete, é para a gente dividir dentro do nosso útero, com as nossas outras irmãs. E cumprindo o princípio da palavra e da honra, nós queremos honrar a nossa líder, a nossa pastora, a Jennifer, nesse momento agora. E concluir a visão que Deus nos deu. Que quando nós estávamos no processo de toda a construção dessa conferência, a Gabi, eu quero que você fale sobre a questão das inclinadas, porque Deus deu essa visão, foi para você. Numa pregação, falando sobre quebrar protocolos, numa das nossas reuniões, o Senhor falou para que eu falasse na oração que esse dia seria um dia para nós nos inclinarmos. E inclinar significa perder a postura. Perder a postura em favor de alguém. Então nós viemos hoje preparadas a perdermos a postura por vidas, por vocês. Esse foi o grande motivo das nossas orações. E nós estamos aqui nos inclinando por vocês, mas também por essa mulher que tem se inclinado, que tem ouvido e obedecido o seu chamado. E olha quantas mulheres aqui, quantas mulheres sendo levantadas, já foram levantadas. Vocês não estão mais caídas. E agora vocês vão se inclinar para ajudar outras mulheres a se levantarem. Com muito amor, com muita honra, pelo poder do nome de Jesus. Então não tenha medo, mulher, de perder a postura para estender a mão para outra mulher. Em nome de Jesus. Glória a Deus. Eu convido você a se virar para uma mulher neste momento. De duas em duas, vai. Nós estaremos aqui neste momento profético, lavando os pés da pastora Jennifer.
mas ela está representando cada uma de nós que estamos, entramos ou passamos aqui com os pés feridos pela caminhada. Eu quero que você vire de duas em duas. Se você sentir de abraçar, abraça. Se você sentir de dar mão. E eu quero te dizer que no mundo espiritual, você está lavando os pés de alguém agora. No mundo espiritual, há águas que são liberadas agora. No mundo espiritual, águas são liberadas. E enquanto você abre a boca, o Senhor, Ele vai lavar o pé de alguém. O Senhor, Ele vai lavar os pés de alguém. E está dizendo: eu estou tirando toda a terra do passado, toda a terra do passado, e estou trazendo algo novo. Lava os pés de alguém, lava os pés de alguém, lava os pés de alguém, lava os pés de alguém pela oração. Nós honramos, e é o céu que você honra, é o céu que você atrai, é o céu que você honra, é o céu que você atrai. Nós honramos a tua casa, nós honramos o teu ministério, nós honramos as pedras que tu pisaste para chegar até aqui, as pedras que tu pisaste para chegar até aqui. Essas águas curam, essas águas curam, essas águas curam, águas que curam, curam. Águas que curam agora, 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 passa, ai, chovanara, subiandarabia, passa, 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 e aonde essas águas passar, acha cura. Acha renovo, acha consolo, acha restauração. Eu lavo teus pés, eu lavo teus pés, eu preparo teus pés para pisar no tempo novo. Eu preparo teus pés para pisar no tempo novo. É Marabaxúria. Eu preparo teus pés pra pisar, pra pisar, pra pisar, pra pisar, pisa, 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 ai, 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 pisa no tempo novo, pisa no tempo novo. Quem pode pisar nesse tempo novo? Quem pode pisar? Tira o teu pé do chão. Tira o teu pé do chão. Tira o teu pé do chão. O Espírito Santo de Deus, Ele me autoriza a dizer que mulheres aqui começam a pisar numa nova dimensão espiritual. Mulheres aqui começam a pisar no novo nível de milagre. No novo nível de milagre. Tira o teu pé do chão. Começa a pisar. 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 Amabaxure andarassai. Começa a pisar. Pisa, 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 pisa.
pensa, olha aí, ó, tomou a caça, ele tomou, cadê os maços? Ai, chama na xúria, pensa, enquanto tu tá pisando aqui, levanta a tua mão pro céu. Ele tá pisando dentro da tua casa. Que babababaixo. Ele tá tocando no teu filho, que tu deixou com febre, que tu deixou doente. Ele tá tocando na menefácia, lá dentro da tua casa. Pisa. Porque milagres são liberados lá. Levanta a tua mão pro céu e dê uma salva de palmas, Jesus.